Hoje eu vou mostrar para vocês que a parte de freio não é simplesmente disco, pastilha e a pinça de freio. Existem alguns detalhezinhos que, se você esquecer, vai fazer toda a diferença. Antes de começar, não se esquece de se inscrever no canal e deixar o joinha, que eu tenho certeza que você vai gostar desse vídeo e ele vai ser útil em algum momento da sua vida. Bom, todo mundo conhece que parte de freio, as principais peças são pastilha de freio, disco e a própria pinça, dependendo na parte traseira dos tambores. Só que existem algumas peças que fazem toda a diferença. Não são todos os carros que tem, mas alguns têm, e que, se não for colocado, não for prestado atenção nessas peças pequenas, você pode ter algum problema, vai ter barulho, você pode ter algum problema. Então eu vou mostrar para vocês algumas peças que, se você não colocar, ou se o teu carro estiver sem, é lógico, você tem que ver a aplicação, você vai ter dor de cabeça. Algumas mais simples são basicamente as molas. Existem algumas pastilhas de freio que a interna é travada na pinça de freio e a externa ela meio que solta. Só que aí eles colocam uma mola para fazer com que essa pinça externa ela fique mais justa no sistema de freio. Uma principal delas é essa daqui, ó. Essa aqui provavelmente é difícil da pessoa perder, mas eu já vi carro chegando aqui sem. Que é essa molinha. Essa molinha geralmente é da Fiat, da linha da Fiat, que ela faz ela cria uma pressão na pinça externa para ela ficar mais agarrada no disco de freio. Então, se você não tiver com essa pecinha, a pinça de freio vai fazer barulho porque ela vai ficar solta, ela não vai ter pressão. Uma outra que isso é constantemente a gente pega são essas molinhas aqui, ó. Ela é bem simples, bem fininha e ela é bem cara. Essa pinça de freio que tem essa molinha são as pinças de freio da Nissan, principalmente Livina, Gran Livina, Tida. Ou seja, as pastilhas de freio desses carros, ele tem um buraquinho na lateral. Eu vou pegar uma aqui que não tem esse buraquinho, mas a pinça de freio teria um buraquinho nessa parte de ferro aqui. E essa molinha, ela encaixa tanto na pastilha de dentro como na pastilha de fora. Então ela encaixaria aqui, ó. Ela encaixaria nas duas laterais, e quando você coloca a pinça de freio, ela faz força para a pastilha ela ficar agarrada. Se você não tiver essa molinha de freio aqui, ó, você vai ficar com o carro fazendo barulho na pastilha de freio, principalmente se você passar em um paralelepípedo ou uma rua bem desnivelada. Isso aqui é muito normal, principalmente nesses três carros que eu te falei. Por quê? É uma pecinha pequena, fina, quando a pessoa tira, às vezes ela caiu, você não acha, mas tem que colocar de volta, porque senão faz barulho. Para vocês terem noção, a gente comprou um kitzinho novo aqui. Só esse kitzinho novo, com 4 ferrinhos desse tamanho aqui, foi R$150. É uma peça cara, então você toma cuidado. Se for fazer a troca das pastilhas de freio desses carros da Nissan, toma cuidado para não perder essa molinha aqui, porque ela é cara, difícil de achar. Outras peças que a gente geralmente consegue ver que o carro chega sem são as chapinhas anti-ruído, que elas simplesmente elas eliminam uma folga que já é feita para eliminar essa folga desde a fábrica. Então isso já é projetado para ter essa chapinha para eliminar o ruído na pastilha de freio, que são essas chapinhas aqui, ó. Existem vários modelos, vários desenhos, tamanhos, mas essas chapinhas têm que estar no lugar. Às vezes acontece da pessoa perder e colocar um pouco de silicone, não é o correto, mas até ajuda. Mas o certo é você colocar a chapinha, porque ela encaixa, ela trava na pinça de freio e a pastilha ela entra com pressão aqui. Essa chapinha é da pinça de freio do Toyota Etios. A pastilha de freio do Toyota Etios ela encaixa aqui, ó. Então isso aqui estaria preso na pinça e ela fica sob pressão. Então essa pressão aqui, é lógico que ela pega em cima e embaixo, ela evita que a pastilha mexa para os lados e mexa para cima e para baixo. Então isso aqui faz com que o carro não tenha barulho no freio, principalmente quando passa em paralelepípedo, em alguns lugares com bastante ondulação. Então, se você está com barulho principalmente na parte de freio, verifica se você está com todas as peças que aquele sistema tem e se elas estão montadas corretamente. A pastilha de freio tem posição, tem maneira certa de colocar. Então você toma cuidado aonde você leva. Se você estiver no Rio de Janeiro, traz aqui no Gaúcho Amortecedores, que nós temos pessoal especializado, nós temos material, nós temos todas as peças que a gente venha a precisar para recuperar a suspensão do teu carro. E uma delas seriam essas chapinhas da parte de freio. Tá com barulho, precisa de uma mecânica de suspensão especializada, vem aqui no Gaúcho Amortecedores, que eu tenho certeza que a gente vai conseguir te ajudar.
Lembrando, se você não está inscrito no canal, se inscreve para não deixar de perder os próximos vídeos, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Aproveita, deixa um joinha e segue a gente lá nas nossas redes sociais, que vocês veem todos os nossos projetos.